Muitas vezes, quando eu estou fazendo o lançamento, o cara ele se cadastrou lá na página do evento, na página de obrigado. Eu sempre deixo uma pergunta: qual é a sua maior dificuldade para, exemplo, qual é a sua maior dificuldade para aprender inglês? Uma pessoa vai deixar ali as frustrações dela. Eu pego todas aquelas informações e crio minha cópia em cima daquilo.